Felipe Pena's list of achievements contains titles such as World Champion at Purple, Brown and Black Belt, winner of the Coppa Poggio Middleweight Grand Prix, and many more. And all of this at only 22 years of age. Pena is from the city of Belo Horizonte in Minas Gerais, a place known for producing tough jiu-jitsu competitors. But what makes him so special? In this three-part episode, we'll learn about his very modern approach to jiu-jitsu. We'll see him train to compete against the best in the world, and we'll learn how the support of his family is so important to his success. Enjoy. Bom, meu nome é Felipe Pena, meu apelido é Preguiça, sou de Belo Horizonte, Minas Gerais. Represento a Gleice Barra, sou campeão mundial faixa preta, peso pesado, 2014. Eu comecei o jiu-jitsu por influência do meu irmão, o Augusto Chico, que já treinava. Ele sempre foi muito amigo do Rômulo Barral, então os dois, eu sempre vi os dois treinando, os dois competindo. Eu era meio gordinho, gostava muito do esporte, então meu irmão me levou pro jiu-jitsu, obrigado, né, no início. Daí que veio o apelido, eu não gostava muito do jiu-jitsu, era meio preguiçoso. Aí o Draculino me apelidou de Preguiça. E também eu acho que quando eu comecei, eu tinha muitos amigos que estavam fazendo comigo. Acho que isso também ajudou, né, que você faz um esporte com seus amigos e isso acaba ajudando você também a ficar, e hoje em dia nenhum deles faz, só eu que fiquei. Um pouquinho antes de eu pegar a faixa azul, eu já treinava bastante, já treinava umas 3 vezes por dia. E eu queria ser que nem meu irmão, que nem o Rominho, sempre foram meu ídolo, e eu queria ser igual ele. Foi um negócio natural, comecei a treinar a partir do momento que eu comecei a gostar muito, eu comecei a treinar mais e decidi que eu queria isso pra minha vida. Treino que te puxa pro limite, né? O tempo inteiro você tem que estar dando 100% do gás ali. Não dá pra ir mais ou menos. Mas é um prazer, cara, treinar com um cara igual ele, campeão mundial. Vi ele vindo da faixa branca até a preta. É muito, de certa forma, gratificante ver a evolução dele, o sucesso dele. Ele sempre foi um cara muito dedicado. Sempre dedicou, treinou muito. E é por isso que ele consegue, tá conseguindo aí alcançar os objetivos dele. Eu acho que ele é muito versátil ali, nesse jogo embolado ali. Ele consegue, pelo biotipo dele, e inteligência também, ele é inteligente, ele cria várias posições, ele consegue sair de certas situações ali. E é muito interessante, cara. Acaba que eu aprendo muito com ele. Desde a faixa azul, não só agora quando ele é preta, não. A gente vem aprendendo muita coisa com ele aí. É um prazer ter ele na minha nossa academia aqui pra treinar com ele. Eu gosto pra caramba de jiu-jitsu moderno. Acho que meu jogo tem bastante coisa moderna, que eu gosto bastante dessas posições que eu acho que são bonitas. Lógico que o básico com certeza é o mais importante,
mas eu acho que dá para agregar bastante coisa moderna, que é realmente eficiente para o jogo, para o meu jogo. E eu estou sempre treinando essas posições, berimbolo, até mesmo a guarda de lapela agora, que o pessoal está fazendo. Gosto muito de criar a posição também. Eu estudo jiu-jitsu, né? Não é só treino. Eu gosto disso. Eu gosto de estudar jiu-jitsu, gosto de criar a posição, gosto de ver a posição nova que os outros estão fazendo e tentar fazer. Jiu-jitsu é um esporte que está sempre evoluindo. Então você não pode, por exemplo, achar que só a posição básica funciona, só aquela posição que é boa. Não existe isso. Eu acho que cada posição funciona de um jeito diferente para cada um. Então eu acho que jiu-jitsu não tem muita regrinha. Não é um jogo certo que funciona, é um jogo que é melhor. O jogo melhor é aquele que funciona para cada um, né? Não existe esse negócio, essa posição que é boa, isso não funciona. Não existe isso. Às vezes funciona para mim, às vezes não. Às vezes funciona para mim, às vezes não funciona pro meu companheiro de treino. Pra mim, jiu-jitsu, eu faço jiu-jitsu porque eu amo esporte, entendeu? Então, todo momento do treino que eu tô fazendo posição, que eu tô rolando, eu tô me divertindo, entendeu? Então, pra mim, às vezes eu pego, por exemplo, alguém que faz bem, vamos supor, alguém faz bem berimbolo, e fico só fazendo berimbolo com aquela pessoa para melhorar aquele negócio. Então eu tô me divertindo o tempo inteiro, né? Não tenho muito aquela obrigação de treinar. Eu treino porque gosto e gosto de treinar coisas diferentes. Mesmo que eu ainda não seja bom nessas posições, em algumas posições eu gosto de treinar elas. Tem que estar preparado para tudo, né? Make sure to check out the other videos from this episode. BJJ Hacks TV. Subscribe now for free jiu-jitsu videos.